Segunda turma do Superior Tribunal de Justiça decide que baixa de micro e pequenas empresas não impede que sócios respondam por seus débitos tributários. Nas hipóteses de micro e pequenas empresas que tenham o cadastro baixado na Receita Federal, é possível a responsabilização dos sócios por eventual inadimplemento de tributos da pessoa jurídica, nos termos do artigo 134 do Código Tributário Nacional. O entendimento foi reafirmado pela segunda turma do STJ ao reformar acórdão do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, que em execução de dívida ativa confirmou a sentença de extinção do processo após verificar que a microempresa já tinha situação cadastral baixada na Receita antes do ajuizamento da ação. Para o TRF4, a responsabilidade dos sócios não deveria ser reconhecida, tendo em vista a necessidade de comprovação das situações de dissolução irregular previstas no artigo 135 do Código Tributário Nacional. No STJ, o ministro Mauro Campbell Marques destacou que o caso dos autos não pode ser enquadrado na hipótese de dissolução irregular de empresa. O ministro ressaltou que essa previsão busca facilitar o término das atividades da pessoa jurídica, mas não pode servir de escudo para o não pagamento de dívidas fiscais. Ao votar pelo provimento do recurso, Mauro Campbell Marques determinou que o sócio gerente da microempresa seja incluído no polo passivo da execução fiscal. Em seguida, o sócio poderá apresentar defesa a fim de afastar, eventualmente, a sua responsabilidade pelos débitos.